Boa tarde a todos. Estamos aqui reiniciando nossas atividades regulares no Teleodontologia. Eu sou a professora Rogeli Peixoto, né, a coordenadora do Teleodontologia. E aqui, em nome das professoras Maria Inês e Rafaela, estou aqui para dar as boas-vindas, né, a todos. Vamos começar essas nossas atividades regulares novamente. Tivemos um período conturbado inicialmente com a interrupção da programação e depois mais direcionada aos temas relacionados à COVID. Então, esse semestre, que é um semestre atípico na programação, a partir de agora, né, nesse semestre que se inicia. E aos poucos a nossa vida vai voltando ao normal. Brevemente, se Deus quiser, estaremos melhor. Eu agradeço a presença de todos, em especial aqui do Christian, que nos ajuda aqui, né, no Telesaúde. A nossa webconferência, eu gostaria de convidá-los também a participar no dia 18 do 5, às 15 horas, do terceiro evento do Web Simpósio, Pandemia do Covid-19 no contexto da APS, Situação Atual e Desafios. O evento será transmitido pelo canal do Núcleo de Telesaúde de Minas Gerais no YouTube, então vocês podem acessar por lá. Hoje nós temos a honra de receber o professor Rafael Pascoal Esteves Lima, que é professor adjunto do Departamento de Clínica, Patologia e Cirurgia Odontológica na área de periodontia. O professor Rafael foi meu aluno, né, na graduação. Eu tenho orgulho de apresentá-lo para vocês. O Rafael é especialista, mestre e doutor em periodontia. E vai falar para a gente hoje sobre um assunto que é corriqueiro no, né, na, nos nossos atendimentos, que é o da halitose, causas, tratamento e consequências. Rafael, agradeço sua presença, uma honra que vocês tenham aceito esse convite, e eu passo a palavra para você. Rafael, o microfone. Ah, agora sim. Rogério, obrigado. Boa tarde a todos. Na verdade, é um prazer, é uma honra estar aqui nesse programa que é tão importante para a nossa classe, né? Então, eu sempre tenho participado e já tem um tempinho que eu não apareço aí, que eu não volto ao projeto. E fiquei muito feliz com o convite da professora Rogério e de toda a equipe para a gente voltar e discutir um pouco de periodontia, especificamente de halitose, que é um problema tão sério, com um impacto tão significativo e tão frequente e tão negligenciado ainda, tanto na nossa formação quanto na nossa prática clínica diária, tá bom? Vou começar o compartilhamento aqui e aí eu peço que qualquer dúvida, no final vocês podem mandando perguntas e a gente vai discutir no chat, depois no final a gente vai discutir um pouco mais sobre essas perguntas e qualquer problema de conexão, só me avisar, Christian, por favor. Vamos lá, prazer estar abrindo aí essa webconferência da Teleodontologia esse semestre.
principalmente falando da litose, como a gente discutiu já, como eu falei agora anteriormente, muito frequente entre os nossos pacientes, muito frequente na nossa população, e que a gente negligencia, né, tanto no nosso diagnóstico quanto na nossa conduta em relação ao tratamento e abordagem da litose. Nessa aula, então, eu vou dividir em quatro partes. Então, inicialmente, eu vou introduzir alguns conceitos de litose, vamos falar um pouquinho sobre os problemas e as limitações em relação à prevalência de litose. Na segunda parte, eu vou falar sobre a etiologia da litose, né, um tema muito importante dentro dessa condição. No terceiro momento, vamos falar um pouco sobre o diagnóstico e, por fim, sobre o tratamento da litose para o cirurgião dentista. A litose, né, quando a gente fala litose, eu estou me referindo a um termo muito restrito, muito específico. O que a gente precisa definir é que eu estou me referindo a um odor na respiração de forma geral. Esse odor na respiração, ele claro, é uma percepção subjetiva daquele hálito daquela pessoa, que, dependendo dessa percepção, eu posso considerar que essa percepção da respiração, ele tem uma característica agradável ou uma característica desagradável, tá? Quando eu considero que a característica é uma característica desagradável, a gente tem alguns sinônimos para isso, né? Então, a gente vê na literatura, por exemplo, mau hálito, mau odor oral, um odor fétido, como sinônimos de um odor da respiração considerado desagradável. Enquanto que a litose, né, ela não é um sinônimo para mau hálito, para todos esses outros termos. A litose refere-se ao mau odor da respiração, que tem um caráter realmente desagradável, mas que tem sua etiologia intraoral, ou seja, tem uma fonte intraoral. Então, quando eu refiro ao termo de litose, eu já tenho bem definida que a fonte daquele odor respiratório é uma fonte de origem intraoral, tá? Lembrando que todos esses termos, né, eu estou me referindo a um problema de odor na respiração que está associado a um processo patológico, né? Eu não me refiro àquele odor da respiração desagradável que acontece de forma transitória e momentânea. Por exemplo, no paciente tabagista, por exemplo, naquele paciente, no indivíduo após a ingestão de certos alimentos, por exemplo, alho, cebola, alguns alimentos condimentados. Inclusive, também em relação à litose matinal. Então, a gente, que é uma condição muito comum em função da redução do fluxo salivar durante o período noturno e o aumento do processo de putrefação, mas que não é uma condição que vai persistir, que logo após a higienização ou alimentação, né, o desjejum, essa litose matinal desaparece. Então, o que a gente vai discutir aqui é a litose realmente patológica e não essa litose transitória frente a essas situações específicas. Mal odor da respiração, a gente tem observado que é uma queixa muito comum entre os nossos pacientes, muito comum na população de forma geral. É um problema que tem sido negligenciado tanto na nossa prática clínica, diagnóstico da litose, a queixa do paciente, e inclusive no acompanhamento em relação às possibilidades de tratamento para a litose, e inclusive é um diagnóstico preciso dessa litose. Muito aqui sobre as causas, prováveis causas, outras possíveis causas para a litose, por esse mau odor da respiração, tá? É uma condição ainda muito negligenciada, como eu falei, inclusive na academia, né, na formação dos profissionais de saúde, isso é muito, muito pouco explorado, assim também como nas nossas pesquisas científicas, tá? E é uma condição que tem um impacto socioeconômico muito significativo para quem tem, então, dificultando as relações sociais, familiares, e ainda com caráter econômico também muito significativo. É muito difícil para a gente falar em prevalência de litose, né? Quando a gente vai falar de qualquer condição, a gente quer saber como essa condição acomete a população de uma forma geral, né? Qual o percentual de acometimento. E é difícil falar de prevalência, primeiro que a gente tem poucos estudos ainda sobre isso, avaliando prevalência de forma geral, e segundo que os estudos são muito heterogêneos em relação à avaliação da litose. Então, eles têm metodologias muito diferentes, principalmente em relação ao diagnóstico de litose. Então, tem estudo desde um autorrelato do paciente até estudos baseados na mensuração específica de alguns compostos voláteis. Então, isso dificulta essa comparação e a gente determinar se realmente a prevalência
um valor numérico exato, muito bem aproximado para a prevalência de halitose. Mas o que a gente sabe, o que a gente acredita, é que realmente é uma condição extremamente comum. Nesse trabalho do nosso grupo, lá da UFMG, por exemplo, eles observaram que a prevalência de halitose, dependendo do instrumento diagnóstico, ela variou de 4% a 33% nessa população estudada. E um outro resultado importante desse trabalho é que, dentre as várias variáveis que foram significativas com a halitose, permaneceu um impacto nas atividades rotineiras, né, nas atividades do dia a dia para aquela pessoa que tem halitose. Principalmente quando foi considerado um ambiente familiar e um ambiente social. Então, mostrando um impacto significativo social no portador da halitose. De forma geral, a gente pensando em conceito, o termo halitose, né, a gente pode dividir a halitose em três grandes grupos. Tá? O primeiro grupo é o que a gente chama de halitose genuína, um segundo grupo de pseudohalitose e um terceiro grupo de halitofobia. A halitose genuína é aquele quadro de realmente a presença desse mau odor respiratório. É um mau odor respiratório que foi passível de diagnóstico, tanto de uma forma organoléptica ou através da mensuração de compostos sulfurosos voláteis de forma muito específica. Tá? Nós vamos falar um pouco mais sobre diagnóstico mais para frente. O segundo grupo é o grupo de pseudohalitose. O que se enquadra nesse grupo? São aqueles casos de pacientes que eles têm um mau odor respiratório que a gente não consegue detectar, a gente não consegue perceber, mas o paciente está convencido de que ele realmente tem halitose, mesmo quando a gente não consegue perceber essa alteração no ar, tá bem? E o terceiro grupo é o grupo de halitofobia, são aqueles indivíduos que estão convencidos que realmente têm halitose, mesmo após um tratamento efetivo, com sucesso de um quadro de halitose genuína, ou após o diagnóstico de pseudohalitose. Então, o paciente ainda que insiste nesse diagnóstico da halitose, mesmo com um tratamento de sucesso e realmente mesmo frente a um diagnóstico de pseudohalitose. Então, é um caso que a gente encontra também como sinônimos de halitose imaginária, ou hálito imaginário, e que estão muito associados a distúrbios psiquiátricos, tá? Principalmente distúrbios obsessivo-compulsivos e hipocondria também. De etiologia, né? A gente tem duas vias principais para o mau hálito. Uma primeira via, há um aumento daqueles metabólicos específicos no sangue, por exemplo, em função de alguma doença sistêmica. E esses metabólicos, que são voláteis, eles vão sair nos alvéolos pulmonares naquele processo de respiração onde eu tenho a troca gasosa. Então, essa é uma primeira via, que é uma via associada à doença sistêmica. Então, tem metabólicos em excesso, que são voláteis, e que vão escapar, vão ser exalados no processo de respiração, alterando, né, a percepção em relação ao hálito. A segunda via é uma via onde eu tenho um aumento de carga bacteriana ou de substratos para essas bactérias específicas em algumas superfícies do nosso corpo. Por exemplo, a superfície de revestimento da cavidade orofaríngea, a superfície do trato respiratório e a superfície do esôfago. Então, aumento dessa carga bacteriana ou de substratos para essas bactérias nessas superfícies específicas. Então, se a gente considera essa segunda via, a gente observa que qualquer processo infeccioso, qualquer ulceração ou qualquer tumor em algumas dessas superfícies, né, cavidade orofaríngea, trato respiratório e esôfago, ela pode sim estar associada a uma alteração no hálito. Então, de forma básica, a gente tem essas duas vias principais de alteração no odor da respiração. E o mau odor oral, né, proveniente da cavidade bucal, ele vai originar-se principalmente dos compostos que a gente chama de compostos ou sulfurosos voláteis. Sulfeto de hidrogênio e metilmercaptana, e menor quantidade aí o de metilsulfeto. Sobre algumas condições específicas, é possível que outros compostos possam se tornar voláteis e também apresentar impacto nesse mau odor oral. Que tipo de condição específica? Por exemplo, quando há uma redução do fluxo salivar, há um ressecamento da mucosa, e isso permite a volatilização de outros compostos, além de sulfeto de hidrogênio e metilmercaptana, que normalmente estão mais
estão mais associados a esse modo oral. Então, compostos como diaminas, e aí a gente tem como exemplo putrescina e cadaverina, indol, escatol e alguns ácidos orgânicos também voláteis, como ácido butírico ou propiônico. Então, sob certas condições, também podem se tornar voláteis e impactar o odor da respiração. Ressaltar aqui, tá, que todos esses compostos que se tornam voláteis, eles são o resultado de uma degradação proteolítica por micro-organismos orais de presentes na saliva, de epitélio descamado, de fragmentos alimentares, de fluido gengival, do filme interdental, do gotejamento pós-nasal e de sangue. Ou seja, existem micro-organismos que têm a capacidade de degradar esses substratos, transformando, né, gerando produtos voláteis, que são esses produtos como sulfeto de hidrogênio, como miotina mercaptana, que vão impactar na percepção do hálito. Bom? E principalmente aquelas as bactérias anaeróbicas gram-negativas, elas têm essa característica, essa capacidade de degradação proteolítica. Então, quando a gente falar de etiologia intraoral, vai ser muito importante a gente lembrar dessa capacidade dessas bactérias anaeróbicas gram-negativas na produção desses compostos sulfurosos voláteis. E aí a gente vai entender a relação com algumas doenças da cavidade oral. E o mau odor também, além das causas intraorais, ele tem também causas extraorais. Nas causas extraorais, eu posso ter outros compostos, além daqueles compostos reconhecidos, que a gente chama de sulfeto de hidrogênio, metilmercaptana, envolvidos nessa alteração no odor da respiração, né, nesse mau odor da respiração. E muitos desses compostos que estão associados a causas extraorais ainda não foram identificados. E isso dificulta o nosso processo de diagnóstico, tá? Os metabólitos do mau odor, eles vão ser formados, né, ou absorvidos em qualquer lugar do corpo, como, por exemplo, intestino, né, fígado, e aí eles vão ser transportados para a nossa circulação sanguínea até os pulmões, onde eles vão ser exalados, e aí a gente consegue percebê-los na nossa respiração. Tá? Então, em qualquer lugar do corpo, esses metabólitos podem ser formados, então, dando plausibilidade para essa relação entre uma causa extraoral e a alteração no hálito. Quando a gente fala de etiologia, vamos começar sem sombra de dúvida, falando das causas extraorais, é onde a gente vai abordar de forma mais efetiva esse problema da etiologia, tá? E onde a gente é o nosso campo de atuação principal. Sem sombra de dúvida, o fator mais predominante, que mais contribui para a alteração do hálito, para o odor do hálito, é a presença de saburra lingual. Então, essa superfície da língua, que é uma superfície extremamente áspera, extremamente irregular, ela vai favorecer o acúmulo de bactérias, de nutrientes, e ainda eu tenho a presença de células epiteliais descamadas. Isso tudo é muito favorável para quê? Para uma putrefação, para uma degradação e para a produção desses compostos voláteis que vão alterar o hálito. Então, é o que eu falei, da superfície regular do dorso da língua contribui para essa retenção dessas bactérias e de micro-organismos. Então, são nichos ideais para adesão e crescimento bacteriano e que são obrigados das ações de limpeza. É muito difícil a higienização da língua porque essa irregularidade favorece essa retenção desses resíduos e dessas bactérias. Tá? Então, essa dificuldade de remoção também contribui para esse impacto muito significativo de saburra lingual, dessa colonização na língua e halitose. Principalmente, a região posterior da língua tem sido significativamente associada, apresenta um impacto maior em relação à alteração no hálito. Quando a gente estuda causas intraorais, um segundo grupo é o grupo de infecções periodontais. Né? A gente, sem sombra de dúvida, pensa nessa relação entre periodontite e halitose. Tá? E alguns estudos, eles demonstram uma relação entre a presença de periodontite e presença de halitose, apresentando um odor mais desagradável ou um percentual maior de halitose do que indivíduos sem periodontite. É interessante a gente ressaltar também que nem todos aqueles indivíduos que apresentam algum tipo de infecção periodontal, seja gengivite, seja periodontite, eles vão se queixar ou vão apresentar de halitose. Tá?
E quando a gente observa de forma geral os estudos que avaliaram halitose e periodontite, a gente observa que ainda há uma discordância muito grande na literatura. Eu vejo estudos, se por um lado eu tenho estudos que mostram, evidenciam essa relação, eu tenho estudos que não apresentam resultados que corroboram essa relação, esse impacto da periodontite sobre a halitose. Tá? Apesar das bactérias periodontopatogênicas, são aquelas bactérias, principalmente anaeróbias gram-negativas, mostrarem essa capacidade de produzir compostos sulfurosos voláteis. Então, isso torna plausível essa relação, mas ainda tem uma discordância muito grande na literatura. A gente observa também na literatura que esses compostos, né, sulfurosos voláteis, que são os principais compostos associados, eles aumentam em relação ao número de bolsas periodontais, a profundidade das bolsas periodontais e com a tendência a sangramento das bolsas periodontais. A gente sabe também que quando as bolsas mais profundas, isso aumenta também na carga bacteriana, um aumento no número de bactérias e também um aumento no número de bactérias, principalmente anaeróbicas gram-negativas. Então, teoricamente, a gente teria uma maior capacidade de produção de compostos sulfurosos voláteis. Tá bom? Mas, por um lado, também, esses estudos que não identificaram essa relação, eles mostram o impacto da saburra lingual. O que se tem se observado nos pacientes com periodontite? São pacientes que apresentam a quantidade de saburra lingual do que aqueles indivíduos que não têm periodontite. Então, os estudos têm demonstrado que a prevalência de saburra nos pacientes com periodontite é aproximadamente 6 vezes maior do que no paciente sem periodontite. E que os mesmos periodontopatógenos que estão associados à periodontite, esses que produzem esses compostos sulfurosos voláteis, eles são encontrados no dorso da língua. Então, aqueles estudos que não demonstram essa relação entre periodontite e halitose, eles têm pautado seus resultados, né, nesse impacto da saburra lingual e na presença dos periodontopatógenos na língua. Então, talvez a infecção periodontal não seja a causa primária, mas a presença da saburra e a presença do patógeno no dorso da língua seja o principal fator para essa associação, bem? Rafael, vou te interromper aqui um minutinho, porque parece que a gente está com um problema no áudio, a gente não está conseguindo te escutar direito, está ficando muito cortado. E aí o Christian aqui do suporte localizou que parece que ia ser o microfone. Se você puder trocar o microfone... eu acho que se você fizer sem o microfone, a gente vai escutar um barulho externo aí e vai acabar atrapalhando. Mas se você tiver outro fone... Eu posso tirar o meu fone, eu não vou escutar vocês mais, tá? E aí, no final, eu volto com o fone, pode ser. Tá, parece que tem um barulho de obra aí próximo, e aí fica mais evidente sem o fone. Fica o quê? Fica... Tem um barulho de obra aí, não tem? Parece que fica mais evidente sem o fone. Uhum. Vamos tentar fazer sem o fone? E aí, se não tiver dando para escutar direito, eu te falo. Só que eu não escuto. Você pede o Christian para me enviar minha mensagem, por favor. Tá? Tá joia, então. Tá bom. Obrigada. Ou você me envia. Então, a gente está falando dessa... A gente está discutindo essa relação entre infecções periodontais e halitose, tá? Então, o que a gente observa é uma discordância ainda na literatura, e muitos estudos, e a maioria, né, a maioria desses estudos não encontra uma forte evidência de associação direta entre periodontite e o risco de halitose. Então, provavelmente, aqueles estudos que mostraram uma relação são estudos que, na hora de interpretar os seus resultados, eles não consideraram a presença de saburra lingual. Então, quando a presença de saburra ela foi considerada na interpretação dos resultados, na análise estatística, essa evidência não foi tão forte, tá? E esses estudos também demonstram que a característica da bolsa periodontal de ser muito fechada ali, isso dificulta a volatilização desses compostos e a percepção desses compostos voláteis na halitose. Então, tem se questionado muito essa capacidade, realmente, daquele processo inflamatório localizado ali na bolsa periodontal de impactar o odor da respiração.
Mas lembrando que a gente pode ter outras manifestações, outros processos infecciosos patológicos no periodonto que podem ter relevância e impacto na litose, como pericoronarite, ulcerações aftosas maiores, gengivite herpética e doenças periodontais necrosantes. De olho no celular aqui, porque se tiver algum problema, vocês me mandam mensagem. É melhorado aí. Outro grupo de causas intraorais são as patologias dentais. Então, aqui a gente precisa considerar também qualquer fator de retenção para o biofilme que possa favorecer com nutrientes para bactérias e putrefação e, consequentemente, o quê? A liberação desses compostos sulfurosos voláteis. Cáries profundas com impactação e putrefação de alimento, feridas na boca, como, por exemplo, feridas de axodontias que estão preenchidas com aquele coágulo sanguíneo, secreção purulenta, próteses também, mantidas por um tempo contínuo, um tempo maior na boca, em função da sua superfície muito áspera, favorecendo a colonização, tá? Ótimo, o Christian mandou aqui que tá bom o sinal. Outra causa intraoral, sem sombra de dúvida, é também uma alteração do fluxo salivar, a boca seca, a saliva, ela tem um papel importante na limpeza da cavidade bucal. Quando há uma redução no fluxo salivar, eu tenho diretamente um aumento na carga bacteriana e, com isso, um maior escape daqueles gases que tornam voláteis, dos compostos voláteis, então, dos compostos sulfídricos ou sulfurosos voláteis. A gente vai observar, quando falar de diagnóstico, a importância de pedir o paciente para falar durante o diagnóstico, porque isso favorece a redução da saliva, né, o ressecamento tanto do palato quanto da língua e favorece o escape desses gases que são voláteis nesse processo diagnóstico. E a gente tem que pensar que a gente tem outras causas de alteração no fluxo salivar. Então, o estresse pode ser uma causa de alteração do fluxo salivar, o abuso de álcool, alguns medicamentos específicos, síndrome de Sjögren e, claro, diabetes não compensado, tá? Essas são as principais causas intraorais que a gente precisa pesquisar naquele paciente com queixa de halitose. Então, tem que avaliar fatores de retenção para biofilme, tem que avaliar o fluxo salivar, avaliar infecções periodontais e, sem sombra de dúvida, na causa primária é mais importante que a presença de sabor lingual, onde eu tenho uma associação de bactérias com nutrientes e células descamadas. As causas intraorais são as causas, sem sombra de dúvida, mais significativas e mais prevalentes em relação à litose. Mas apesar da baixa prevalência das causas intraorais, elas precisam ser consideradas, porque muitos problemas sérios, significativos, eles podem ter uma manifestação como a litose. E a gente pode, nesse processo de diagnóstico preciso, criterioso, contribuir para um diagnóstico de uma condição sistêmica de forma precoce que ainda não foi diagnosticada. Bem? Grupo de causas estrorais com capacidade de impactar o hálito é o grupo que a gente chama de ouvido, nariz, garganta. Então, aqui entra tonsilite crônica ou purulenta, onde há realmente um acúmulo de micro-organismos e bactérias nas tonsilas e um aumento do processo de putrefação. Da mesma forma que a formação dos cálculos, né, são os tonsiolitos ou cálculos tonsilares também pode ser associados ao hálito, uma odor desagradável. Ação, assim como faringite aguda e o gotejamento pós-nasal. O gotejamento pós-nasal é uma sensação que o paciente tem de um líquido que está escorrendo da cavidade nasal para a região da garganta. É uma condição e é uma queixa muito comum e muito associada com, por exemplo, com sinusite e com regurgitação, tá? Uma outra condição desse grupo é o que a gente chama de osema, que é um processo infeccioso da superfície da mucosa respiratória, que gera uma formação de crostas, é um processo raro, mas que gera uma formação de crostas que tem um impacto muito significativo no odor da respiração. Né? Tem um odor muito característico e muito forte durante o processo de respiração. E ainda nesse grupo, a presença de corpo estranho na cavidade nasal. Então é muito comum, às vezes, crianças, pessoas com alguma deficiência mental, que vão introduzir alguns objetos no nariz, gerando feridas, ulcerações de mucosa, com impacto aí no odor da respiração. O segundo grupo de causas estrorais são as causas que a gente chama, é o grupo que a gente chama de bronquite. E aqui a gente inclui a bronquite crônica, bronquiectasia, pneumonia,
abscessos pulmonares e o carcinoma bronquial e pulmonar. Então, a gente observa que com um diagnóstico, uma pesquisa adequada, né, um diagnóstico correto, onde a gente vai ver, por exemplo, causas intraorais, outras causas extraorais, e referenciar esse paciente que chegou ao nosso consultório, nosso cuidado com uma queixa de halitose, a gente pode estar contribuindo, por exemplo, para um diagnóstico precoce de um carcinoma pulmonar, que possa não apresentar nenhum outro sinal ou sintoma detectado até aquele momento. Então, a gente precisa negligenciar menos, mudar a nossa postura em relação ao nosso manejo da halitose na nossa prática clínica diária. Isso é fundamental. Outro grupo de causas extraorais é o grupo que a gente chama de trato gastrointestinal, e aqui eu tenho o divertículo de Zenker, onde há um problema no esfíncter, do esôfago, e há um acúmulo maior de resíduos alimentares, não vai ter nenhuma separação para a cavidade oral, e isso gera uma volatilização, um acesso direto daqueles compostos da putrefação. Da mesma forma que uma hérnia diafragmática gástrica, também há uma insuficiência de esfíncter, também gerando esse contato direto com a cavidade oral. Esofagite de regurgitação, também gerando uma ulceração, uma irritação da mucosa, com possível impacto também nesse odor da respiração. A produção de gases intestinais, que eles não são, apesar de eles não são metabolizados, por exemplo, no intestino, mas que eles são absorvidos. E isso faz com que eles caiam na circulação sanguínea, cheguem nos pulmões e possam ser exalados na respiração, impactando o odor durante a respiração. E uma outra questão, que ainda há uma divergência na literatura, é em relação à possibilidade de impacto do H. pylori, na infecção por H. pylori, no odor da respiração. Então, a gente tem alguns trabalhos mostrando uma associação, outros trabalhos não mostrando associação, mas, de uma forma geral, tem se demonstrado que o H. pylori ele tem uma capacidade de produzir sulfeto de hidrogênio e metilpercaptana, que são dois compostos voláteis com odor característico na respiração. Então, há uma plausibilidade para isso, mas ainda a gente não tem uma definição do ponto de vista científico sobre essa associação entre infecção por H. pylori e odor, alteração no odor da respiração. Outro grupo são as causas de origem do fígado, principalmente a insuficiência hepática, onde vai levar um acúmulo de um composto chamado dimetilsulfeto, tá? E também vai levar, essa insuficiência hepática leva a um aumento da concentração de outros metabólicos que normalmente eles seriam metabolizados no fígado. Então, vão retornar para a circulação sanguínea e também vão ser exalados no processo de troca gasosa, no processo da respiração. Ainda em causas extraorais, a gente precisa citar também a insuficiência renal, que leva também a um aumento de aminas, como dimetilamina e trimetilamina, também com essa capacidade de impactar o odor da respiração. E por último, distúrbios metabólicos sistêmicos, como diabetes mellitus não controlado, onde há um acúmulo de cetonas, que também tornam-se voláteis e apresentam um odor característico, muito característico, na respiração. E o último grupo de causas estruturais são o grupo de causas hormonais. Então, alguns trabalhos têm demonstrado que certos níveis de progesterona durante o ciclo menstrual podem impactar negativamente o odor da respiração. Durante o período de ovulação, alguns trabalhos também mostram que os níveis de compostos sulfurosos voláteis eles estão aumentados. Alguns trabalhos mostram que nesse período os níveis estão aumentados em até 4 vezes os níveis de compostos sulfurosos voláteis. De dúvida, como a gente já falou, o mau odor da respiração, a principal fator etiológico é intraoral, e aí saburra lingual, e as infecções periodontais, gengivite e periodontite, lembrando daquela questão ainda dessa divergência em relação à periodontite, periodontite e halitose, mas essas são as principais condições que a gente observa na literatura científica e na prática clínica. A gente tem que estar muito atento que a prevalência dessas condições de uma mais higiene oral, de saburra lingual, de infecções periodontais, como gengivite e periodontite, é muito, muito alta na nossa população, né? E na população de uma forma geral.
Então, isso faz com que um paciente que nos procure com queixa de halitose, que num primeiro momento a gente atribua a esse quadro de halitose, essa queixa de halitose do paciente, um quadro intraoral que o paciente apresenta, mas que pode estar mascarando uma condição sistêmica como a fonte primária dessa halitose. Então, é fundamental que a gente fique atento a isso, apesar, em função dessa alta prevalência dessas condições, mas que a gente fique atento a outras possibilidades e atento, principalmente, à alteração dessa halitose frente ao tratamento das condições intraorais, tá? Em relação ao diagnóstico, da halitose, a gente deve levar em consideração a história médica do paciente, pensando em todas essas condições sistêmicas que podem levar a uma alteração no odor do hálito, e também eu posso usar exames clínicos laboratoriais específicos para me auxiliarem nesse processo de diagnóstico. Primeira coisa, a história médica. Eu preciso determinar algumas perguntas e um questionário bem direcionado para essas condições patológicas que são relevantes para a halitose. É importante que a gente pergunte àquele paciente sobre a frequência de halitose e o período de aparecimento. Isso já pode me remeter a uma origem sistêmica, que tipo de condição, né? Por exemplo, será que ela aparece, essa halitose, ela é mais frequente após o almoço? Será que esse paciente tem alguma hérnia, né? E essa seria uma possibilidade. É importante indagar o paciente também sobre quando o problema apareceu pela primeira vez e se outras pessoas identificaram esse problema. Será que eu estou frente a uma pseudolitose, a uma halitofobia? Ou seja, só o paciente percebe, ninguém nunca percebeu essa alteração? Que tipo de medicamento esse paciente utiliza? É um medicamento que teria um impacto direto no odor da respiração? É um paciente que teria um medicamento que teria um impacto na redução do fluxo salivar e, consequentemente, numa piora desse quadro da halitose? Análise da dieta e hábitos pessoais, isso também é importante. Que tipo de alimentos esse paciente consome? Quanto tempo esse paciente fica em jejum? Às vezes, um período longo em jejum, né, favorece uma redução desse fluxo salivar. E que tipos de fatores contribuintes podem estar presentes? Então, a gente precisa direcionar a nossa anamnese em relação a todos esses quesitos. Então, por exemplo, fatores como respiração bucal, boca seca, alergias, problemas nasais. Além dessa anamnese, dessa pesquisa, dessa história médica, eu também posso trabalhar com exames clínicos e laboratoriais específicos, devo, né? A gente precisa trabalhar também num exame da orofaringe, onde eu vou pesquisar no meu exame intraoral, que tipo de fatores podem estar presentes e que possam estar contribuindo para essa alteração no hálito. Então, em inspeção, há a presença de lesões de cáries profundas, a impactação interdental de alimento, como está o espaço interdental, que tipo de instrumento interdental esse paciente está utilizando, tá? Com que frequência utiliza ou não, a presença de feridas na boca, sangramento gengival, bolsas periodontais, saburra, boca seca, tonsilas e faringe. Então, eu vou pesquisar no meu exame intraoral qualquer fator que possa ser compatível com o quadro de halitose, que é a queixa do meu paciente. Além desse exame intraoral, uma outra possibilidade é que a gente consiga avaliar esse hálito e mensurar através da análise organoléptica. Tá? Apesar de ser um exame com caráter subjetivo, né, onde cada profissional determinar o seu padrão, vai quantificar essa alteração no hálito, é, sem sombra de dúvida, o padrão ouro que a gente tem hoje para o diagnóstico de halitose. É um padrão ouro porque a gente tem a capacidade, na nossa respiração, de identificar diversos compostos na respiração, por isso a menstruação organoléptica tem sido considerada o padrão ouro ainda no diagnóstico da halitose. Então, a gente tem um profissional que vai ser treinado e calibrado, de preferência treinado e calibrado. Ele vai cheirar aquele ar que vai ser expirado pelo paciente e vai avaliar se é ou não desagradável, se é compatível com a halitose, com a queixa de halitose do paciente, tá? E qual que é a intensidade dessa alteração nesse ar. Bom, claro, já falei, existe um grau de subjetividade, mas esse é o nosso padrão ouro, em função da nossa capacidade de perceber diversos compostos no ar. Então, a gente vai utilizar essa escala, dependendo da sensação de forma subjetiva que a gente vai ter desse hálito. Eu vou mensurar uma escala de 0 a 5, onde 0 há uma ausência de odor, 1 eu tenho um cheiro pouco notável, o score 2 é quando há um odor leve, mas ligeiramente perceptível,
score 3 vai ser para aqueles casos onde o odor já é um odor moderado. No score 4, eu já tenho um odor forte e eles consideram também de ofensivo. E no odor 5, um odor extremamente fétido. Ou extremamente desagradável. Então, nessa mensuração organoléptica, o profissional ele precisa certificar que ele não apresenta nenhuma perda ou diminuição da capacidade de sentir esses odores. É, a gente sabe que há um declínio dessa acuidade olfatória após os 60 anos de idade. Da nossa capacidade de avaliar de forma organoléptica esse paciente. E lembrando que algumas condições, além da idade, podem alterar a nossa capacidade olfatória. Por exemplo, infecções virais na cavidade nasal. Claro que vão gerar uma alteração, que é uma alteração que não é permanente, ela é reversível. Mas há condições como concussão ou tabagismo, concussão, trauma, né? Eles podem levar, sim, a uma alteração permanente da nossa capacidade olfatória. Bom? Então, é a primeira coisa que a gente precisa saber. Certificar é se realmente a nossa capacidade olfatória está adequada para esse exame organoléptico. Tanto o paciente quanto o profissional, eles precisam tomar alguns cuidados, né, antes desse exame. A primeira coisa seria evitar a ingestão de alimentos condimentados, alhos, cebolas, isso 2 dias antes das mensurações, isso vale para o profissional e vale para o paciente. Da mesma forma, não utilizar qualquer fragrância, shampoo ou loção corporal, creme dental ou colutórios, assim como evitar fumar e o consumo de álcool, isso 12 horas antes do exame. Então, o paciente ele não vai escovar os dentes com creme dental. Então, ele vai usar só a escovação de forma mecânica, tá? Sem nenhum coadjuvante durante essa escovação, no período de 12 horas antes do exame. O paciente ele não deve comer ou beber na manhã da avaliação, então somente a escovação de forma mecânica. E é importante também que o profissional não utilize luva de borracha para também não haja interferência do látex durante esse processo de avaliação organoléptica. É importante que essa avaliação organoléptica ela seja repetida em diferentes momentos, né, em diferentes horários, porque a gente sabe que a alteração no hálito ela varia de acordo com o momento do dia e em dias diferentes. Isso também muito em função da alteração do nosso fluxo salivar ao longo do dia. Então, a gente tem momentos dos dias com fluxo salivar mais elevado e momentos do dia que fisiologicamente o fluxo salivar ele vai estar mais reduzido. Tá? E é importante a gente, nessa consulta organoléptica, a gente envolver um acompanhante de confiança desse paciente, às vezes uma pessoa que percebeu essa alteração no hálito para nos ajudar, tanto no processo diagnóstico como na avaliação em relação ao tratamento específico para essa halitose. Então, nesse processo da mensuração organoléptica, no primeiro passo, a gente precisa avaliar o odor da cavidade oral. Então, a gente vai pedir para o paciente abrir a boca, vai prender a respiração, e a gente vai sentir aquele odor da cavidade nasal. Então, a gente vai aproximar o nariz da cavidade bucal desse paciente, vamos sentir o odor da cavidade bucal. Então, eu quero observar, nesse momento, exatamente o odor que é proveniente somente da cavidade bucal. No segundo momento, a gente vai avaliar o odor da respiração. Então, o paciente agora vai respirar normalmente, ele vai expirando através da boca. E primeiro ar que vem, normalmente, é um ar que me refere ao ar de origem bucal, de vias aéreas superiores e de nasofaringe. E o final dessa expiração, ele refere-se ao ar alveolar proveniente dos pulmões. Diferenciar um pouco a origem. É uma origem pulmonar? É uma origem de vias aéreas superiores ou realmente é bucal? Tá? Então, esse é um passo também importante nessa avaliação organoléptica. A terceira etapa da avaliação organoléptica seria a gente avaliar o cheiro da saliva desse paciente. Então, a gente pede o paciente para que lamba o punho, espera secar um pouco essa saliva e depois vamos sentir o cheiro dessa saliva. Inclusive, é importante pedir o paciente também para que cheire, para que o paciente possa identificar se o cheiro é compatível ou não com a halitose que ele percebe no seu dia a dia. Importante também a gente avaliar a saburra lingual, então a gente realiza um raspado dessa saburra lingual e vamos avaliar o odor dessa saburra lingual. É importante
quinta, para ver se isso é compatível ou não com a sua queixa de halitose. Inclusive, a pessoa, o acompanhante do paciente também pode ajudar nesse momento. Se ali é realmente a origem dessa queixa, dessa halitose que acompanha o paciente no dia a dia. E, por último, a gente precisa avaliar também o odor da respiração nasal. Então, para algum processo nasal que está associado a essa halitose, então o indivíduo vai expirar através do nariz, mantendo a boca fechada, e a gente vai perceber o odor dessa respiração exclusivamente nasal. Então, essas são as etapas da mensuração organoléptica, para a gente tentar identificar, é um problema só de origem bucal, é um problema pulmonar, é um problema nasal, entender se realmente é um problema realmente só da sabor lingual, mostra que eu tenho, tem um odor compatível com o que o paciente percebe. Então, esse momento da menstruação organoléptica é fundamental nesse processo diagnóstico. Lembrando que algumas condições sistêmicas, elas vão apresentar um odor característico, e por esse odor característico, a gente pode direcionar o nosso diagnóstico para uma condição sistêmica mais específica, sabe? Então, por exemplo, o odor de enxofre normalmente é um odor de uma halitose proveniente de causa intraoral, mas também doença hepática também pode se manifestar com odor parecido com o odor de enxofre, tá? A doença hepática também tem sido associada, além desse odor de enxofre, com odor adocicado, assim como diabetes não compensado. E, alguns artigos vão trazer também uma terminologia de um odor parecido a maçã podre para o paciente diabético não compensado, tá? E o odor parece semelhante a peixe, é muito característico e tem sido muito associado a quadros de insuficiência renal. Além da mensuração organoléptica, a gente tem também a possibilidade de medir esses compostos sulfurosos voláteis, tá? Então, eu tenho um monitor portátil de sulfetos voláteis, ele vai medir esses compostos que são de origem intraoral, principalmente sulfeto de hidrogênio e metilmercaptana, tá? Analisando esses dois compostos, mas sem diferenciá-los nesse processo da mensuração. Então, mensura a quantidade que eu tenho desses dois compostos, mas não me dá, né, uma referência de quanto que eu tenho de sulfeto de hidrogênio e de metilmercaptana. Então, é um aparelho que vai vir com um canudinho, onde eu vou inserir esse canudinho na boca do paciente, vai permanecer mais ou menos 2 centímetros atrás dos lábios, sem tocar em uma superfície. O paciente vai ficar com a boca levemente aberta, expirando através desse aparelho, tá? Que vai gerar essa mensuração em relação a esses dois compostos sulfurosos ou sulfídricos. É um aparelho de fácil utilização no consultório, tá? Tem essa grande vantagem de uma melhor aceitação do paciente. Às vezes o paciente fica um pouco desconfortável em relação ao exame organoléptico. É muito útil também nos casos de halitofobia, para que você realmente consiga convencer o paciente de que realmente ele dá uma halitose. Então, quando você faz o exame organoléptico, às vezes o paciente não fica tão convencido em função da subjetividade e de não ter um exame palpável para que ele realmente se convença dessa presença da halitofobia, tá? E alguns trabalhos têm mostrado uma boa correlação entre a mensuração organoléptica e o monitor portátil de sulfetos voláteis. Grande desvantagem desse aparelho é a capacidade de detecção apenas dos compostos sulfúricos ou sulfurosos. Essa é a grande desvantagem. Então, se eu tenho uma halitose que é proveniente de outros compostos, não dois compostos que são medidos pelo aparelho, o aparelho não vai detectar. Então, ele pode diagnosticar um paciente sem alteração no hálito, mas que tem sim uma halitose presente decorrente da presença de outros compostos voláteis. A ausência de compostos sulfúricos voláteis não significa ausência de odor na respiração. Então, ele não possui especificidade, eu já falei, ele não vai diferenciar esses dois compostos que ele examina. E o etanol e outros componentes podem também perturbar as mensurações. Mas, principalmente, né, eu acho que eu vejo como principal indicação a questão da halitofobia e, para alguns casos específicos de realmente uma halitose de origem intraoral, onde a gente tem uma associação grande desses dois compostos sulfurosos voláteis, mas sem sombra de dúvida, a principal desvantagem é a detecção de apenas compostos sulfúricos e a não detecção de outros compostos que podem estar associados à halitose. Então, esse é o
aparelho, ele tem uma sensibilidade maior ao sulfeto de hidrogênio do que o metilmercaptano, mas são dois compostos que ele vai detectar, e são dois compostos de origem floral, e ele é quase insensível ao dimetil sulfeto. A gente observar no mercado, existe também este outro aparelho, que é um aparelho produzido para ele é vendido como um aparelho também, como se fosse um monitor portátil de sulfetos voláteis. A gente não tem falando da sensibilidade desse aparelho. É, ele não me dá um valor numérico como o aparelho anterior, ele me dá uma escala sobre a alteração do hálito, mas também uma escala baseada na mensuração desses compostos sulfurosos voláteis, também sulfeto de hidrogênio e metilmercaptano. Mas a gente não tem evidência científica sobre a precisão, né, sobre a precisão, sensibilidade e especificidade desses aparelhos que são vendidos aí até num preço relativamente baixo. Outra possibilidade de diagnóstico seria a cromatografia gasosa, mas é um exame que tem a vantagem de diagnosticar todos os compostos que estão dependendo do processo que você utiliza e da tecnologia que você tem disponível. Mas é um exame extremamente caro, de difícil acesso, que vão estar em centros muito específicos, mas com alta especificidade e alta sensibilidade. Existe esse aparelho que foi desenvolvido para que possa ser utilizado no consultório de forma portátil, de cromatografia gasosa, mas aí ele já tem uma indicação mais restrita, ou seja, vai detectar sulfeto de hidrogênio, metilmercaptano e dimetil sulfeto, diferente da cromatografia gasosa clássica. Diferente do medidor portátil de enxofre, ele consegue detectar separadamente o percentual de cada um desses constituintes. Então, a gente sabe, por exemplo, que sulfeto de hidrogênio, um percentual maior de sulfeto de hidrogênio em relação ao metilmercaptano, pode ser um problema de controle de biofilme de forma geral. A metilmercaptano em excesso em relação aos outros componentes pode ser um problema de origem periodontal, especificamente a periodontite. Dimetil sulfeto pode ser um problema de origem estrutural. Mas a gente observa que a gente consegue detectar isso com o nosso exame clínico bem apurado, com o exame organoléptico, então ele não vai agregar no nosso diagnóstico e muito menos na avaliação do nosso tratamento. E esse aparelho portátil de cromatografia gasosa, mas que está aí disponível no mercado. Em relação ao tratamento, então o nosso tratamento, sem sombra de dúvida, é direcionado à causa, lembrando, a degradação metabólica de proteínas e para gases mal cheirosos por certos micro-organismos, que é a causa da litose. Então, e se essa é a minha causa principal da litose, meu tratamento tem que ser direcionado para esse acúmulo de micro-organismos. Então, a gente divide esse tratamento da litose em quatro grupos. No primeiro, eu tenho uma redução mecânica desses nutrientes intraorais. Claro, eu consigo reduzir de forma efetiva o odor desagradável no hálito, dessa forma. O segundo grupo é um grupo onde eu vou trabalhar a redução química da carga microbiana oral. O terceiro grupo, eu posso também tornar não voláteis os gases como o odor. Então, a volatilização desses gases, eu não consigo perceber na respiração. Também, um outro grupo de tratamento seria um grupo onde a gente realiza um mascaramento do mau odor, claro, com um efeito muito temporário. Uma redução mecânica de nutrientes intraorais e micro-organismos. Eu preciso orientar o paciente em relação à limpeza da língua para reduzir nutrientes e reduzir micro-organismos. Essa limpeza da língua, ela pode ser realizada tanto com escovas de dentes ou com raspador lingual. Ela precisa ser feita de forma suave para que a gente não gere um trauma e nem dano na superfície da língua, e ela precisa ser repetida até que a gente não perceba que não há remoção nenhuma de saburra, daquela saburra que está presente na língua. Bem? Não há diferença do ponto de vista de eficiência dessa higienização, dessa remoção da saburra, se eu utilizo escova de dente ou raspador. Então, os estudos não mostram diferença. A não ser quando o paciente realmente ele tem dificuldade, ele tem muita ânsia de vômito, o raspador normalmente ele é mais bem tolerado por esses pacientes. É, e uma outra terapia, uma outra dica para esses pacientes é que eles segurem a ponta da língua com a gaze, puxem a língua, e isso também favorece
a diminuição dessa ânsia de vômito e favorece essa limpeza mais confortável pelo próprio paciente, tá? Mas essa sensação também de ânsia de vômito, ela vai melhorando à medida que o paciente vai treinando esse processo de escovação da língua. A gente precisa prestar atenção também na limpeza interdental, na escovação dos dentes. A gente sabe o impacto da presença do biofilme como nutriente, carga bacteriana na formação desses compostos sulfurosos voláteis. Terapia periodontal, se eu tenho a presença de periodontite, claro. Mascar chicletes para estímulo do fluxo salivar, independente se tem ou não algum constituinte químico específico, né? O ato de mastigar chiclete ou frutas, alimentos mais fibrosos, isso vai estimular o fluxo salivar naquele paciente que a causa é o fluxo salivar reduzido, tá? E também identificar os fatores de retenção e de biofilme e tratar esses fatores de retenção do biofilme. O segundo grupo é o grupo que, além de reduzir nutrientes, reduzir micro-organismos, a gente quer, de forma mecânica, a gente quer reduzir também, de forma química, essa carga microbiana oral. De dúvida, a clorexidina, né, na concentração de 0,12%, é nosso agente antiplaquetário efetivo. Alguns estudos mostrando, por exemplo, como esse estudo desses autores aqui de 95, que a clorexidina é extremamente efetiva na redução da litose. Nesse estudo, o uso de clorexidina por uma semana reduziu 73% os compostos sulfurosos voláteis, foram medidos com o monitor portátil de enxofre. Em 69% odor na boca, em 78% odor na língua, avaliado de forma organoléptica. Então, a clorexidina tem, sim, um impacto muito significativo. O problema da clorexidina são seus efeitos colaterais a longo prazo. Então, num período de curto prazo, onde a gente está iniciando esse processo de litose, vai ser muito bem empregada a clorexidina. Mas eu não posso permanecer com a clorexidina por um período indeterminado em função dos seus efeitos colaterais, como manchamento dos dentes, alteração de paladar, ressecamento de mucosa. Então, não me permitem manter de forma indeterminada, período indeterminado, o uso da clorexidina. Existem alguns trabalhos também avaliando o uso de óleos essenciais, o impacto desses óleos essenciais na redução da litose. Uma redução muito moderada, ainda não tão efetiva, dos óleos essenciais sobre a litose. E uns resultados um pouco melhores para peróxido de hidrogênio a 3%. Né? Lembrando que muitas bactérias que podem estar associadas à produção dos compostos voláteis são bactérias anaeróbicas, então também o impacto do peróxido de hidrogênio. Mas também a gente tem trabalhos mostrando que bactérias gram-positivas também podem estar associadas nesse processo, elas vão permitir, né, facilitar a degradação de glicoproteínas salivares pelas bactérias gram-negativas. Então, seria a forma como as bactérias gram-positivas também impactariam na litose. Um outro grupo é o grupo também que a gente chama de tornar não voláteis os gases como o odor. Então, seria uma outra forma de atuação. Então, soluções de sais metálicos contêm zinco. O zinco tem uma capacidade de se ligar a esses compostos sulfídicos ou sulfurosos, e dessa forma esses compostos eles deixariam de ser voláteis. Então, é muito interessante o uso de colutórios com flúor nesse processo de tratamento de halitose, que é de origem intraoral, que é causada pelos compostos sulfurosos voláteis. E da mesma forma, a literatura traz ainda que dentifrícios com bicarbonato de sódio, fluoreto estanhoso e citrato de zinco, eles também teriam um efeito benéfico sobre a litose. Fluoreto estanhoso, a gente ainda tem poucos estudos, se eu comparo com bicarbonato de sódio e citrato de zinco, mas também com efeito antiplaca promissor, o fluoreto de zinco. A gente tinha aí o triclosan, mas que hoje a gente já não encontra nos nossos produtos. Então, hoje, basicamente, os dentifrícios à base de bicarbonato de sódio, fluoreto estanhoso e citrato de zinco são as grandes promessas para o tratamento de halitose, mas com uma evidência mais robusta para também dentifrícios contendo zinco, contendo citrato de zinco. E, por último, seria também um grupo de alternativas para a gente mascarar uma odor. É claro que naquele momento bem inicial, claro que teria um impacto bem transitório, seria para um tratamento, mas no início do tratamento, até que a gente já tenha um resultado mais permanente, mais duradouro das medidas que foram tomadas, mas é
Acho que o mascaramento do modelo pode ter um papel significativo em relação ao contato social desse paciente e a percepção do paciente em relação a esse hábito. Então, por isso, principalmente sprays e pastilhas que contêm substâncias que são voláteis e que têm um odor agradável, que vão competir com aquelas substâncias voláteis que não têm um odor agradável, seria interessante nesse momento, né? Isso é muito importante para o paciente, para a autoestima do paciente nessa fase inicial, né? Então, principalmente aí, pastilhas e sprays contendo hortelã, há uma volatilização dessa substância com odor muito agradável, competindo aí com as substâncias que causam mau odor na respiração. E isso é muito importante, lembrando que a maioria dos casos são casos intraorais, que as condições intraorais que causam halitose são muito prevalentes na nossa população. A gente precisa ficar atento a isso, eu preciso reavaliar o meu paciente. Então, esse mau odor, mesmo depois dessas terapias terem sido empregadas de forma efetivas, eu preciso avaliar se ele persiste e pensar em outras causas que devem ser investigadas, outras causas extraorais, lembrando que a gente tem problemas sérios extraorais que podem estar se manifestando através dessa alteração no hálito desse paciente. E é importante a gente ressaltar também que os casos de halitofobia, que são aqueles casos em que o paciente ainda persiste, mesmo após o tratamento, dessa halitose genuína, ele acredita que ele tem essa halitose, esses casos eles precisam ser tratados de forma multiprofissional. O dentista contribuindo muito nesse diagnóstico, em otorrino, gastro, diagnóstico diferencial e, claro, um tratamento com psicólogo e psiquiatra. Esse grupo de pacientes. Então, é isso que a gente queria discutir, o que eu queria, acho que o mais importante para a gente no nosso dia a dia é que a gente comece agora a prestar mais atenção em relação à glicose, que a gente não negligencie essa condição muito significativa para aquela pessoa que tem, que é portadora. A gente fique muito atento em relação às possíveis causas extraorais da halitose. Então, a gente, como profissional de saúde, pode ter um papel muito mais amplo e contribuir, né? Mesmo que a gente saiba que o percentual é menor do que as causas intraorais, eu posso estar contribuindo aí para um diagnóstico precoce de uma condição grave, com impacto tanto na morbidade e na mortalidade do paciente, como, por exemplo, o carcinoma pulmonar. Então, essa é a questão mais importante para a gente discutir em relação à halitose. Então, mais uma vez, eu agradeço a toda a equipe de teleodontologia e pelo convite, né? Espero que esse problema do som não tenha atrapalhado, né? E coloco minha disposição agora para a gente discutir e conversar um pouco mais sobre isso. Vou colocar meu fone aqui agora. Muito obrigado pela exposição, né? Realmente é um problema corriqueiro, né, no nosso atendimento e que atrapalha, né, atrapalha socialmente nossos pacientes, né, apesar de estar todo mundo nesse momento de máscara, né, mas a gente o tempo inteiro tem que tratar disso. E isso especialmente nessa época, né, da COVID, né, do COVID-19, em que a gente percebe que toda essa higienização oral pode ter uma influência aí no tratamento também do paciente, né? Quando você tem uma infecção muito grande aí de, né, problemas urinários, outros problemas periodontais que podem dificultar um pouco, né, até mesmo na recuperação do paciente. E a halitose é o social, né? É o que muitas vezes distancia, né, aí as pessoas e faz com que elas fiquem bem isoladas aí do seu meio. Então, é de extrema importância que a gente saiba fazer esse diagnóstico, esse tratamento, né, indicar e controlar esse paciente para que isso não aconteça, né? Mas foi muito bom, porque nós tivemos essa visão, né, toda sobre a halitose. E o problema é que nós estamos com o tempo estourado. Nossa. E aí, eu queria, as perguntas que houverem, a gente vai anotar, e
depois passar isso para você, para que a gente possa passar aos ouvintes, certo? Mas foi ótimo, porque a exposição foi muito clara, então, também nós não temos muitas perguntas aqui, realmente não, acho que você ainda está começando o semestre. Então, eu vou agradecer muito, certo, a sua participação. Breve estaremos juntos novamente com outros temas, que você, né, a gente quer que você volte sempre aqui para o nosso Antologia, e muito obrigada. É sempre um prazer. Sempre que quiser, eu estou à disposição. Tá muito bom. Tá, joia. Eu queria só chamar a todos para a próxima webconferência, que vai acontecer no dia 14 de junho. Então, ela sempre vai acontecer nas segundas-feiras do mês, né? Agora às 15 horas. Vai ser sobre restaurações de dentes anteriores com resina compostas, com o professor Rodrigo Albuquerque. Rafael, mais uma vez, muito obrigada. Brilhante exposição, muito esclarecedora, viu? Obrigado, Rogério. Um abraço. Obrigado. Um abraço.